E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Wagner, você está no canal Tragicômico, bora pro vídeo de hoje. Vamos do começo, vai. Globo pode ter que pagar valor milionário a Laír Renault. Durante 6 anos, quando a Fátima Bernardes tirava férias, era o apresentador que a substituía. Dessa forma, ele entrou com um processo trabalhista pedindo o mesmo salário de quando substituía a apresentadora. Mas será que ele tem direito? Vamos pra lei. A todo trabalho de igual valor corresponderá salário igual, sem distinção de sexo. 450 CLT. Ao empregado chamado a ocupar em comissão, interinamente ou em substituição eventual ou temporária, cargo diverso do que exercer na empresa, serão garantidas a contagem de tempo naquele serviço, bem como volta ao cargo anterior. Então, para ter direito ao salário substituição, deve preencher 2 requisitos. A substituição deve ser em caráter provisório, ou seja, com previsão de retorno do empregado substituído. E a substituição deve ser de forma integral. Resumindo, se a pessoa substitui a outra de forma temporária e faz as mesmas atividades que ela, merece o mesmo salário. O apresentador pede em sua ação trabalhista mais de 4 milhões de diferença salarial. Tchau, obrigado! Globo pode ter que pagar valor milionário. Interessante. Sinceramente, eu discordo da lei. Eu discordo porque eu acharia justo que ele, enquanto interino, substituindo ali a apresentadora, que é a mais famosa, que possui mais prestígio, que leva o nome do programa, eu acho válido que ele receba um valor menor para fazer essa substituição, para tapar um buraco, porque a gente sabe que, especialmente no show business, não é simplesmente o trabalho que você está fazendo. Tipo, não é, ah, você vai receber isso para ler um teleprompter. Muitas vezes é o seu nome, é a sua popularidade, a sua relevância, é o seu rosto, é o valor atrelado à sua imagem. Que sim, possui um valor. No meio artístico possui um valor. Então, eu acharia correto que ele recebesse menos. Porém, eu também acharia correto que o Tobey Maguire receba mais para fazer o papel do Homem-Aranha do que a Kirsten Dunst para fazer o papel de Mary Jane. Mesmo assim, ela foi reclamar que recebia um valor muito menor. Porém, é óbvio, ele tá fazendo protagonista. O personagem dele é muito mais importante. Nesse caso, ele tem até muito mais tempo de tela. Enfim, a reclamação é muito mais besta, né? Mas acho que vocês entenderam o raciocínio. A questão é, um homem poderia receber mais simplesmente porque ele é mais famoso, mais popular, porque o nome dele atrai mais bilheteria. E a mesma coisa para uma mulher. A Angelina Jolie poderia ganhar muito mais se o nome dela é mais importante para trazer audiência para a trama do que o de um cara do elenco, especialmente se ela for a protagonista. Então, eu acho que a lei está errada. Porém, se está na lei, querendo ou não, deve ser respeitado. E é muito curioso, porque essa lei provavelmente foi escrita pensando na situação contrária, não é mesmo? Mas está aí. É claro que no show business a gente tem várias mulheres que ganham muito mais do que os homens. No mundo da moda a gente também tem. É como o mercado funciona. Se ele fosse mais livre, funcionaria assim. Mas aí você tem o Estado interferindo cada vez mais para tentar assegurar a igualdade salarial entre homens e mulheres, esquecendo-se que em vários contextos as mulheres ganham sim bem mais do que os homens. Aqui a gente tem um bom exemplo e tá certo. Especialmente sabendo que a Globo é bastante lacradora e ainda no programa da Fátima Bernardes, que é um programa de pura lacração, mais do que bem feito. Eles lutam por essas leis, eles que tanquem elas, né? Se tem alguém que deveria tancar esse tipo de lei, são justamente as pessoas que apoiam essas coisas. Mesma coisa com Neymar e Marta, mesma coisa. Exatamente, mesma coisa. E esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha se divertido. Antes de ir embora, por favor, não esquece de deixar o seu like, de compartilhar com seus amigos, de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. Se possível, também ficaria muito grato se você tivesse como ajudar com uma doação através do Pix, do PicPay, usando o QR Code que está aparecendo na tela, ou se tornando membro do canal, ou através do Apoia-se. Os links estão ali embaixo na descrição do vídeo. Dá uma olhada, mas se não tem como ajudar doando alguma quantia, então eu já te agradeço demais só por ter assistido o vídeo até o final. Isso é realmente muito importante para mim. Muito obrigado pela sua audiência. Agora eu vou indo, valeu, até mais. Fui. Não querem escutar.